Tá procurando pacote Office gratuito para Windows, Mac, Linux, Android e iOS? Nesse vídeo eu vou te apresentar alguns. Lembrando que todos os links citados vão estar aqui abaixo na descrição e também no comentário fixado. Então vamos nessa! Vamos começar aqui pelo LibreOffice. O LibreOffice é um pacote Office gratuito e está disponível para Windows, Mac e Linux. Vamos para o próximo, OpenOffice. Ele é um pacote Office gratuito e está disponível para Windows, Linux e Mac. Vamos agora para o próximo, Office Suite. Possui uma aparência bem semelhante ao Microsoft Office e está disponível para Windows, Android e iOS. Totalmente gratuito. Vamos agora para o próximo, FreeOffice. Está disponível para Windows, Mac e Linux. Totalmente gratuito. Vamos para o próximo, Caligra. Está disponível para Windows, Mac e Linux. Totalmente gratuito. Vamos agora para o próximo. StartOffice. Está disponível para Windows e possui duas versões pagas e duas versões gratuitas. Vamos agora para o próximo. WPOffice. Possui uma versão standard gratuita, uma versão paga premium com assinatura de 6 meses ou 1 ano e uma versão paga empresarial. Está disponível para Mac, Windows, Android, iOS e Linux. Vamos agora para o próximo, iOrc. Está disponível para Mac e iOS. Vamos agora para o próximo, SmartOffice. Está disponível para Android. Vamos para o próximo, UnderOpenOffice. Disponível para Android. Vamos agora para o próximo, Docs2Go Office Suite. Disponível para Android. Vamos agora para o próximo, IosuOffice. Disponível para Android. Bom pessoal, é isso. E se quiser adquirir uma licença Microsoft Office original, o link também vai estar aqui abaixo na descrição e também no comentário fixado. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like. Se ainda não é inscrito no canal, se inscreva. Eu vou estar sempre trazendo novidades aqui para vocês. Até o próximo vídeo e tchau!